Neste item de configurações temos o botão de alvo. Este botão irá marcar os pontos de coordenadas dos botões da plataforma. Os botões a serem acionados na plataforma serão os botões comprar, vender e cancelar. Verificando coordenadas na plataforma. Botão acionador que trata da exportação de dados das configurações do sistema.